Bom dia. Bom dia, seu Chico. Vocês já estão com a mão na massa, quer dizer, na não, carne? Acho que já começa cedo. Tô vendo mesmo. E aí, a carne já enxugou? Oh, aí, ó, tá enxutinha pra mexer aí, ó. Fica mais fácil, né? Ah, fica mais fácil, senão não tem jeito. Legal. Na hora que mata, aquilo tá aqui. Isso aqui é uma geleia. Ah, não tem. Escuta, eu trouxe o alho e o óleo aí pra vocês. Beleza. A carne desse boi é como se fosse orgânica, uma criação que só teve vacina contra a fetose. Só teve vacina, porque é obrigatório, né? É, faz 6 meses isso. Uhum. O resto é criado no pasto. E também era um garrotão, né? A carne é mais macia, né? Na realidade, a carne do gado nosso é mais dura um pouco do que a do Delói, né? É. Mas ela tem mais sabor. É? Tem mais sabor. Você come a carne do Nelói e come, não é mesmo? Você pode vir com sabor diferente. Porque esse gado confinado, nada, come muita ração, muita coisa, né? É. Então. Aí já vai estragando, né, a saúde do bicho. Já vai estragando a saúde do bicho. O seu nome é Silvio, né? Silvio. Ô Silvio, você mora aqui na região também, não? Eu moro no Campestre. Moro no Campestre? Sou do Serrano, mas moro no Campestre. Ah, você é do Serrano? Sou do Serrano. Aí subiu pro Campestre? É, faz 21 anos que eu sou casado ali. E, mas você subiu porque a esposa é daí. A esposa é daqui, né? É. E qual que é a sua atividade hoje? Eu sou pedreiro. Ah, é pedreiro? Pedreiro. Mas você nasceu na roça, então? Eu nasci na roça, no bairro Serrano. O pai era o que? Era agricultor, não era? O pai é comerciante. Agricultor. Mexe com um gado. Mexe com gado. Ah, mexe com gado. É. Ainda mexe? Mexe com lavoura, né? Aham. Uhum. Mexe com lavoura. Hoje ele mexe mais com gado. A diferença de idade dele com barrinha é 2,5 barrinha? É 2 meses. 2 meses. Do pai seu? É. Aham. Uhum. Ô Silvio, mas e por que que você optou por ser pedreiro? Você quis sair um pouquinho da atividade da roça? Sangue da família, tem parte da minha mãe. Ah, tem muito pedreiro? O meu avô também, o pai do meu pai, era pedreiro, né? É, o Zé Caetano. Zé Caetano. É. Então, Silvio, mas você tá aqui, né? Foi você que matou o boi ontem, é você que tá ajudando a... Mas já foi açougueiro também. Ah, já foi açougueiro? Há 2 anos é açougueiro. Já foi açougueiro. Lá em São Bento? Desde criança eu mexo com isso aqui. Desde criança? Nesse batido aqui. Uhum. Então, eu converso muito com o pessoal que tá na roça, né? E tem gente que fala a favor, tem gente que fala contra, mas hoje em dia tá muita gente ou que já foi da roça, tá voltando pra roça, ou que é da cidade e tá buscando a roça, né? Aí eu queria que vocês falassem a opinião de vocês, assim, a roça é viável economicamente? Ah, eu não troco a roça pela cidade, não. Mas o quê? Mais pelo ganho ou pelo tipo de vida? Pra viver mais gostoso. É, né? Tá com os amigos, mãe. Antigamente o cara saía da roça e ia pra cidade porque ele não tinha uma luz em casa, não tinha uma televisão, não tinha nada. Hoje, o mesmo conforto que o cara tem na cidade, nós temos na roça. Entendeu? Na roça nós ganha menos, mas gasta menos também. Diverte mais, né? Diverte mais. Diverte mais. Você é mais sossegado. É. Né? Você mora na cidade e aquele negócio de estar... Levanta cedo, tá olhando o vizinho ali no porchinho do muro, eu detesto. Você não gosta não, né? Não. Aqui você é tranquilo, né? Então hoje eu acho que a roça é onde os caras que foi pra pegar um futuro melhor, viu que já não deu certo, tá voltando porque aqui ele é mais tranquilo. É. Né? É o caso dele. É, pois é. Que nem eu já trabalhei na prefeitura, já fui... Vereador, hoje eu tô aqui no meu rancho. Aqui no mas eu acho que aquilo lá foi um desvio de camisa, né? Mas é por causa disso, porque na época aqui não tinha escola, não tinha nada. Não tinha carro, não tinha nada. É isso que eu falo. Hoje você na roça tem a mesma condição que o cara tem na cidade. É. Eu, quando eu estudei, eu ia do Serrano em São Bento, é 10 quilômetros. Eu ia a cavalo ou a pé. Cada dia você ia? Cada dia que ia, né? E eu saí daqui e fui pra cidade por causa disso, pra pôr o filho na escola. Ah, você foi pra cidade e pra pôr o filho na escola? Pra pôr o filho na escola. Porque senão eu não tinha ido, entendeu? Aqui, aí, hoje o carro pega aqui, né, filho? Pode-se dizer. Se tivesse 2, 3 alunos aqui, o carro vem buscar aqui. Pega na porta da casa. Ah, aquela perua vem buscar, né? Vem buscar. É. Agora naquela época não. Não tinha, né? Porque nem aqui. Escola aqui só Gonçalves. Daqui em Gonçalves é 14 quilômetros. Como é que não tinha condição, eu.
Mas e hoje ficou, era difícil, e hoje ficou fácil. Ficou fácil, né? Hoje ficou fácil. Então é aquele negócio, quem foi para a cidade, hoje ele consegue voltar para a roça. Quem não vendeu o seu sitinho... Quem não vendeu, né? Quem não vendeu... Que teve os que afobaram e venderam por qualquer dinheiro. Afobaram e venderam pensando que ia dar muito certo. É. Porque eu acho que ainda vai sobreviver o homem do campo ainda, Chico. Porque o resto... Você entendeu? Ô Barrinho, eu também tenho essa intuição. Que é aqui que está o futuro. Não, aqui pelo menos você vive, né? Porque aqui ainda existe união. Como pode você morar dentro de uma cidade que nem eu tenho? Tenho filha, tenho muito colega. Você entra naquele elevador, tem 10 pessoas, uma não olha numa da turma na cara do outro. Sabe? É esquisito, isso, né? Aqui 100 quilômetros em volta, a gente conhece. Aqui 100 quilômetros em volta, você sabe, todo mundo me conhece, eu conheço todo mundo, uhum. É tão gostoso, para onde você vai, todo mundo é amigo. É verdade. É. Agora na cidade você tá no meio de todo mundo e tá estranho. E tá sozinho, né? E tá sozinho, não. Ô Barrinha, você falou que aqui tem todos os confortos, mas você tem televisão aqui? Tenho televisão. Você assiste televisão? Tem televisão. Ah, essa é novidade pra mim, eu não sabia que o Barrinha assistia televisão, não. O Barrinha que eu imaginava não assistia, não. Tenho televisão, eu tava com você. Um telefone aqui também é que queimou. O fixo? Porque aqui é o fixo. Porque aqui o celular é ruim sinal, né? O celular aqui tem só uns lugarzinhos que pega. Uhum. Se você tá com ele no bolso, andando, o outro liga, você não pega. Tem os lugares... Que é certo que pega. Que pega. Então eu tinha um celular fixo aí. Uhum. É que queimou, a menina levou para arrumar, mas até celular eu tinha aqui. Tenho aqui, quer dizer. Entendeu? Uma barriga. Então hoje o conforto aqui é tranquilo. É igual na cidade, né? Não, mas peraí, mas não tem um shopping ali na esquina, não tem uma farmácia, né? Tem essas coisas. Mas hoje o problema é você ter dinheiro. Hoje a gente tem geladeira, tem frio, tem tudo aí, ó. Bom, aqui não precisa de frio, com esse frio que faz, né? Bom, geladeira pelo menos não. É, mas eu tenho de tudo, né? Você compra, põe na geladeira, tem carne, tem... É. Dá mas pra... aqui eu crio frango, crio porco aí, gado, de vez em quando nós matamos um garrote, bota no freezer, uhum. Cozinha a carne, põe na banha. Aí tem por um tempo, e né? Tem, fica um ano isso aqui no uhum. E fica tranquilo. A sua horta tá bonita, Barrinha, uma terra boa ali, hein? Você viu? Gente, o que você bota? Não. Só esterco lá? Tem, põe esterco de gato. Só? Só. Mas tá bonito. Esterco de gato. Então hoje é aquele negócio, eu acho que na roça hoje... O cara tá vivendo mais tranquilo que na cidade. Não tá, eu só cutuquei vocês porque eu sabia que vocês iam falar isso mesmo. Não é, Silvio? Mas o que você assiste na televisão, Marinho? Agora fiquei curioso, né? Conta aí, vai. Oi, qual novela que você segue, vai? Na realidade é essa, eu gosto muito de assistir as coisas que me interessam. Na televisão tem muito assim, muita sertaneja eu gosto, né? Eu gosto de novela, essas coisas. A vida já é uma novela, vai assistir mais outra. Não precisa, então, né? Então não precisa. Você busca a música sertaneja? É, música sertaneja. Eu gosto muito de assistir as coisas que passam do campo. Do campo. É, tem até aquele canal Terra Viva que fala a vida inteira de produção do campo. Uhum. Já fala canal Terra Viva de quem planta e cria. Aham. Uhum. Já é o slogan dele. Então é o que mais eu assisto é isso. Essas outras coisas não interessa. Não me interessa. Sim. Ficar... olhando novela, olhando mulher lá dos outros, lá pra mim não... Mulher dos outros não resolve seu problema, não, né? Não, não, é isso agora. Não. A mulher do amigo meu. Ficar olhando a mulher do amigo meu, eu nem de praia não gosto. Aí então... Porque sabe o que acontece com você? As coisas é bom você ter, né? As coisas é bom você ter, você vê só... O biçá é ruim, né? Biçá só. Não, já não é à toa que é meio pecado isso aí, né? É. Ai. Mas é isso aí mesmo, Chico. Não tem outro meio. Ô Silvio, você tem filho? Tem um casal. É? E eles estão atendendo pra onde? Pra cidade, pra roça? Tá estudando, fazendo gastronomia em Pouso Alegre. Gastronomia. É. Quer ser cozinheiro. Cozinheiro. E a outra tá com 13 anos, tá estudando. Tá nova ainda, né? É. Então não dá pra saber muito bem pra onde que vai ainda, né? Nunca vou tirar a carteira ontem. O Tainã. Carteira de? É, já fez 18 anos. Ah, tá. Então, carteira de motorista. Já pegou a habilitação de ontem. Ah, tá. Tá certo. É, já conseguiu tirar ontem. E a mulher sua é da roça? Da roça. É neta do Ovidio. Não foi isso. Morreu com 90 e poucos anos. 94 anos, parece.
Ô Silvio, agora, mas o que, que vocês mantêm assim? Vocês têm horta, tem galinha, tem porco? Como é que é na casa de vocês? Tem. Tem? Tem horta. Essas coisas tem. Vocês têm um terreninho pra plantar? Galinha e porco não cria, que é perto de pousada, perto de coisa. Ah. Não tem como criar por causa do mau cheiro. Sei, sei. Eu tô lá em São Francisco Xavier e lá, acho que como aqui, né? Chegou muito turista, gente de fora, né? Com dinheiro, que fez casa de veraneio, né? Pra vocês isso foi bom, chegada dessas pessoas, ou atrapalhou alguma coisa? É bom. Tem dois lados, né? Tem dois lados. Bom, né? Aumentou renda pra quem entrar aqui trabalhar, né? É. Facilitou o trabalho, né? Aumentou o serviço, mas do outro lado. Outro lado estragou. Eles vêm com umas regrinhas meio esquisitas, né? É, você quer que você siga o destino deles. A gente não é dono do que a gente tem mais. É. A gente não é dono do que a gente tem, mas não dá pra fazer mais como antigamente. É, e eles chegam mandando. É isso mesmo. E pra começar, a lei ainda protege eles. Uhum. É. Porque se tem dinheiro, se nós cortamos um pau pra pôr na cerca, que a gente deixou, eles deda. Aí o florestal vem multa. Mas se eles vai e corta tudo, mas ele tem o dinheiro, ele já sabe que se um dedar. Até sal em cima de água, isso vai. É. Até nossa, casa em cima de água e coisa. Isso é muito errado, né? É. Conforme é. É isso que. Não, isso é o barrinho que você tá falando, eu já escutei de outros também. Eles falam a mesma coisa. Quem tem dinheiro se safa melhor, né? Não. Dinheiro e conhecimento, sei lá o que, que eles têm. Mas isso é ruim, eles deviam dar um exemplo, né? Se eles querem mudar. Não, mas o que eles fazem é isso. Eles chegam que é pro ordem, não sei. É. Na realidade, eles querem pôr medo, né? Mas eles faz do jeito desse. Uhum. Porque eles não estão. Então, não estão preocupados. Porque eles, na realidade, eles falam que tem que preservar e tudo. Eu falei pro cara aqui: você acha que tem que preservar? Se você veio aqui e gostou, porque nós preservemos. Né? Eu falei: esse sítio aqui eu comprei em 1950. Você veio agora. Você achou bonito, não achou? Eu falei: antigamente nós ainda arava terra, plantava. Porque tinha mão de obra. Hoje, como não tem, aonde não é mecanizado, não tem jeito de você plantar. Você entendeu? Hoje tem que ser mecanizado. A terra nossa já é mais acidentada. Então não tem jeito de você aí cresceu. Mexer com lavoura. Então hoje a gente mexe mais com gado, né, Silvio? Yeah. Vai, e outra, e fazendo chalezinho também, né? Puxando é o, turista, ainda puxando o seu caso turista. Aqui, né? É o caos aqui. É. Né? Eu acho que você optou certo, viu, Barrinha? Puxar o turista aqui. É, tem que puxar. Eu tenho a cachoeira ali, é bonito, tudo. Não, só o jeito que você vive aqui já é uma atração, entendeu? Só você conversando com a turma, não explicando conta, as coisas. Aqui você bebe uma água aqui, é pura, né? Tudo. Eu vou falar pra você, Barrinha, uma parte é o local. A outra é como você recebe o turista. É. De não ser um empregado que não sabe nada, mas de ser o dono que sabe tudo e que gosta de contar. Isso é muito, muito importante. Puxa, né? Puxa. Puxa o turista, lógico. Puxa. Aqui vem muita gente aqui, por causa que a gente lá no Serrano já tinha pizzaria lá, né? Já conhece, né? Já conheci. Então o cara vem aqui, quer dar um passeio, a gente leva lá pra Pé do São Domingo, Pé da Bonita. Aí, outra coisa, dá um passeio, né? O cara, que nem um cara ligou pra mim, falou que queria fazer o passeio. A mulher dele é alemã. Ele é brasileiro, mas a mulher é alemã. Ele estava numa pousada ali no Serrano. Ele queria dar um passeio, fala pro Barrinha que ele leva você. Aí ele ligou para mim. Eu falei, ó, vou levar você lá na Pé de São Domingos, você vai ver que lugar bonito. É mais alto que a Pé do Baú. Vocês foram a cavalo? Não, fomos de carro. Ah, de carro. Daí falou, quantas horas vai? Vai lá, voltar. Eu falei, eu não sei, mas vamos sair daqui para as 10 horas, nós vamos voltar de noite. Ah, é? É. Daí, ele achou estranho, né? Ele achou estranho. Ele ligou pro colega dele de novo. Para confirmar isso. O rapaz falou que para ir lá na pedra, lá, vai o dia inteiro e coisa. O rapaz falou, não, com 3 horas vai lá e volta. Que o rapaz já tinha ido lá, esse cara que indicou eu para ir lá. Uhum. Aí eu falei pra ele, você quer ir lá na pedra e voltar ou você quer fazer um passeio? Entendeu? Ele falou, mas como? Eu falei, pois é, nós vamos passear. Eu vou mostrar vários lugares pra você. Nós vamos pra um outro caminho que ele não foi e não conhece, eu tenho certeza. Não é ir lá tirar foto e voltar? Não, né? É lá tirar foto e voltar.
Aí saímos, nós fomos aqui pro Juncal, almoçamos lá num restaurante, lá numa fazenda Boa Esperança. Tem uma cachoeira muito linda, o cara, gente fina lá no Arthur, você conhece. Né? Bonito lá também, né? Você precisa de ver. Lugar bonito tudo. Fomos na pedra, passemos lá no Tavinho, tomemos café, passemos nos Costa, chegamos no Serrano, era 8 horas da noite. Eu falei, e daí? Ele falou, ó, não tem o que falar. Valeu a pena, né? É. Então tem coisa que é um conhecimento, né? A gente claro. Conhece, pô. O cara falou, não, mas com 3 horas vai lá e volta. Eu falei, mas você não tá querendo passear? Uhum. Vamos passear, mano. E não é um guia turístico que aprendeu aquilo para explicar para o turista. É quem vive lá na região e que tem história para contar. Tem história. Eu conheço todo mundo nessa região aqui. Eu levo você em qualquer lugar. Ô, Barrinha, entendeu? Agora que você está falando isso, eu nem pensei que você fazia isso. Eu já estou querendo contratar um passeio com você já. Não, mas você vamos. Vamos, essa pedra que você falou que é mais bonita que a Pedra do Baú. É São Domingo mesmo? É bonito. É. Não, a Pedra do São Domingo é bonito mesmo. Mas eu quero o passeio, eu não quero não, nós vamos, 3 horas não. Não, nós vamos dar um passeio lá, a hora que você quiser. Tá bom, eu vou combinar mas com é você. Mas é que os filhos não gostam de sair comigo. Nós saímos junto, porque um chama aqui, o outro chama ali, então... É. Entendeu? Vamos lá, rapaz, você não sai na estrada, tem que ficar o dia na estrada. Eu falei, mas é assim mesmo, né, Silvio? Pô, Nayão, todo mundo conhece nós, velho. Ah, tá. Ah, entendi. É, vai parando, vai enroscando. Vai parando, né? Você. Ah, eu sei vem, como é. Você dá uma atenção, né? A minha mãe é assim também. Então, conhece todo mundo. Então o cara ficou muito contente. A mulher dele é uma lemoa. Que bom. Falava pouco o português. O português, mas ela ficou muito contente. O Barrinha, você falou em filho agora há pouco, né? Você tá fazendo 71 anos, esse boi aqui vai ser pro churrasco para comemorar seu aniversário? É para comemorar o aniversário. E aí eu quero saber, qual o melhor presente que você gostaria de ganhar dos seus filhos? Porque eles vão dar presente, né? Vão. E aí eu quero saber, qual o melhor presente que você gostaria de ganhar? Ah, eu acho que do meu filho o que eu gosto mais é o carinho que eles me têm comigo. Esse é o maior presente, porque o presente acaba, mas a pessoa, o carinho, eu acho que... Eu tenho 7 filhos e é tudo ligado comigo, você sabe. Né? Um mora na Bahia e o Justo está chegando, ele deve estar voando de avião. Lá para 1 ou 2 horas da tarde ele chega aqui hoje. Você entendeu? A outra mora em São Paulo. Daqui a pouco vai estar aqui. Eu acho que a lembrança maior é a presença dele. Entendeu, Chico? Muito bom. O material passa, né? O material passa, né? Agora a pessoa é mais difícil, né? Aí... E agora o contrário. O que que você gosta de dar para seus filhos? A mesma coisa. A mesma coisa? A mesma coisa. Isso eu não esperava. É a mesma coisa. Eu achei que você ia falar o exemplo. Não, é o exemplo, o carinho, né? É. Porque se tem carinho, porque tem exemplo. Porque se não tem exemplo, não tem carinho também. É. E você já tem... Um anda com o outro, né? É, um é companheiro do outro, né? Tá certo. Você entendeu? Se você não tem carinho com os filhos, você também não é tem... É um mau exemplo, é já. É um mau exemplo. Então, eu até hoje, os 7 filhos é ligado comigo. Não tem... Você conhece eu aqui, você conheço, sabe como é que... Conheço. Ô, gente, o que faz com esses ossos que sobram aí? Vocês têm algum destino pra eles, não? Ah, joga pro cachorro. Cachorro vai roendo? Vai roendo. Cachorro aproveita. Eu tenho visto muita gente enterrar, assim, tripa, pena de galinha, os miúdos que não comem do porco, as partes que não comem. Por que será que enterra, hein? Pra não acostumar mal o bicho, será, não? Só pode ser, porque... Não tem muita outra, né? Não tem. O certo é dar. É dar pra comer, né? Dá pra comer. Porque é comida, né? Pra eles. Porque tem coisa que é errado, Chico, que eu acho. O Deus deixou o urubu pra limpeza. Olha lá ele lá. É. Pra limpeza. Agora o cara morre uma reis aí, ele enterra. É, pra quê? Eu não acho certo. Porque o urubu já tá nem fazendo esse trabalho, né? Porque a reis, se você quer que desapareça, é só abrir ela, né, meu senhor? É. Você abre a reis e rachou o couro. Isso, é. É, pra de 2 horas o... Você tira o couro, né? É. Não precisa, que nem pro você dar, você abre só um abre. Pouco.
Ele já vê o não, branco ali, já né? Entra por dentro ali, prazo de 2 a 3 horas, o urubu limpa tudo. Então, Barrinha, você tá falando isso. Realmente, eu vi um cara que uma vez morreu uma vez no pasto, eu apareci, ele tava abrindo para fazer isso mesmo que você tá falando, tirando o couro, os urubus virem. Você acredita que os urubus não vieram? Aí, a teoria que eles fizeram foi o seguinte, aquele bicho tinha tomado muito medicamento e aí os urubus não sentiram o cheiro. Será possível isso? Não é descartado, não, não dá. É, não é, pode ser não. Isso, né? O urubu é. Ele é inteligente. Ele é sensível, né? É. Ele é inteligente também. Mas eu acho errado o enterrar a criação. Eu não entendo. Eu arranco o couro. É, até porque é um trabalho a mais que você vai ter, né? Não é nada, você perde umas horas aí, né? Fazer um buracão lá. O urubu o urubu ficou para fazer limpeza. É, mas é isso mesmo. Agora você tira o que o coitado vai comer. Né? Daí depois o cara fala, ah, a vaca cria, o urubu já tá lá comendo bezerro. E acontece mesmo, é porque o coitado tá com fome. Ah, enterraram. Então ele sente enterraram o cheiro. Demais, né? É. Tá, põe a mão pra mim, por favor. Ele sente o cheiro. Deixa pra mim. É que ele tá amarelo, o bicho gordo. Carninha que eu vou dizer verdade. Quando tá gordo é melhor que dar um saborzinho especial, né? Carne orgânica. Carne orgânica. Ô Barrinha, você usa o couro da Reis depois pra alguma coisa ou não? Usa. A gente usa, estaqueia ele enxuga. Você vai fazer isso com esse aí? Daí... Aquele eu não faço, porque até eu não gosto muito de couro preto. Ah, é? É meio ressecado. Ah. Aquele eu não vou estaquear, mas a turma usa, né, filho? Pra fazer praia de arreio, essas coisas. E tem que passar algum produto ou só estaquear e não, deixar secar? A gente não passa, não. Os produtos é pra amaciar o couro. É pra amaciar o couro. Você não usa óleo, Barrinha? Ah, capaz. Capaz? Ah, então você é dos meus, viu? Eu uso óleo aqui, as crianças que usam, né? Pra pôr numa verdura e coisa que eu... Você não usa essas coisas? Aí, ó. Ah, isso aí é as carnes de lata? Oh, beleza! Eita! É isso aí que é o bom, né? Aí, ó. Cheirinho, ó. Nossa! O porco tá aqui, ó, Chico. Aí tá o ouro, não é porco. Isso aí. Pra mim isso aí é o ouro. É, não, mata o bicho e come. E essa gordura é a melhor que tem, né? Não, coisa. Esse aí que parte que é do boi? Esse aqui é o contra-filé. Contra-filé.
A pinga, você deixa ela na água, assim, no brejo, ela parece que até fica doce, Chico. Ela muda. Eu vou ter que experimentar, então. Vai. Eu não tô acreditando muito na barrinha. Eu pensei que era cerveja que você ia tirar ali. Não, cerveja tá na geladeira. Pinga gelada pra mim. Eu sei que a turma coloca se tem egg no congelador. Não, a pinga gelada na geladeira não presta. Ah, você bebe, beba pra você ver que dá dor de cabeça. Essa eu quero ver. Nessa eu quero ver não, eu quero experimentar, né? Agora o problema é lembrar onde que é, né? Você deixa com a cabecinha pra fora, Chico. Ah, você deixa com o azulzinho ali pra fora. Ah, ah tá. Tira um do meio. Gruda. Aí, ó. Aqui tem 10 litros enterrado ali, Chico. O mundo inteiro vai saber do seu truque agora, Barrinha. Aqui. Gente do céu, só você mesmo, meu Barrinha. Com quem você aprendeu isso aí? Ah, isso aqui é velho. É dos antigos? É dos antigos. Isso aí é a Amélia mesmo? Esse é a Amélia. O rótulo já ficou lá, né? Não, o rótulo já derreteu. É, derreteu, é. Faz mais de 30 dias que ela tá aqui dentro d'água. Ah, é? Então tá bem gelado. Você vai vir com sururu, Chico. Isso, porque hoje eles fabricam pinga, mas é muito rápido. A pinga tem que descansar. Entendeu? Antigamente eles fermentavam a pinga no barril em 15 dias. Hoje eles põem soda e... Soda? Soda. Parece que 24 horas ela está fermentada. Entendeu? Então você deixa ela na água, ela desmancha, que você... aí fica docinho. Ai, eu tô louco pra experimentar esse negócio. Você não pôs açúcar nessa pinga não, né, mãe? Não, lacrada. É. Lacrada. Agora nós vamos cortar o... Ela é... Agora você vai experimentar, Chico. Isso aqui é só o meme mesmo, Chico. Mãe, eu quero que você filme aí agora, então. Aí, ó. Tá filmando, tá filmando. Bom, agora vamos experimentar a pinga gelada do brejo do barrinho. Ó, o cheiro é bom, viu? Não, essa pinguinha vai estar gostosa. Você vai ver que ela tá diferente. Mas ela é muito suave, barrinha, essa pinga. Não, o que eu falo, ela é doce. Ela é doce. Ela é doce. Gostosa a barrinha. Não. Eu vou tomar metade do que você me deu. Beleza. Porque eu tenho trabalho hoje ainda. Beleza. Valeu, barrinha. Se você tomar da outra, você vê que queima. Não, essa aí pega. Desceu redondo. Não. Desceu mesmo. Isso aqui é. Não queima nada mesmo, não. Eita. Só que primeiro tem que rezar pra beber, Chico. Ah, é? Mas é. Eu não rezei. Você tem que balancear. Ai, cachaça, por favor, não me aborreça. Você desça pra barriga, não me suba pra cabeça. Ah, essa reza pode ser. Eu vou levar pro companheiro lá. Vai lá, vamos lá, vamos lá. Vou filmar você. Animar um pouquinho, né? Você viu que diferencia, Chico? Não, é diferente mesmo. Você pode pegar uma outra dessa agora, bebê. Você vê como arde. É, uhum. Ela não. Desceu redondo, não desceu? Desceu redondo, é verdade. Desceu redondo aqui, vai descer quadrado, vai. Você conhecia isso aí, ô Silvio? A pinga gelada no brejo? Essa é descansada. Não, mas diz que é gelada, ela tem outro sabor. Ah, não queima? É isso mesmo. Não queima. Eu já testei já, é verdade, é. Ó, desce igual a Skol, desce redonda. Não, parece que ela tem... que a pinga tem que descansar menos um ano, certo? Você beber. É. E ela fazendo assim, representa que já faz um ano que tá... Não queima, entendeu? E essa é a mulher de verdade, ela não deixa ficar velho. Não deixa ficar velho? Deixa ficar velho. Mata novo, mata novo. Mata novo. Eu demorei pra entender. Aí é ruim. Quando nós estamos falando de pedaço de carne, aquela que chama cansaço no porco, sabe que parte que é? Cansaço. Cansaço. Sei. Então, que órgão que é da gente, será que lá? É o baço. É o baço, né? É o baço. É, me fala. E aqui, e do boi, come aqui? Isso aqui? Porque não. Do porco diz que também não come, né?
Do porco também não? Do boi também não? Eu vou dizer pra você, meu tio comia tudo. Comia tudo? É. Não, eu vou falar, semana passada eu comi também esse cansaço do porco. Tem gosto de fígado. É a mesma coisa. É. O meu tio, né, matava 25 porcos na sexta-feira, aquele lá pra Campo de Jordão. Tinha dia lá no Júlio do Aníbal, assim, naquele cimentadão, assim, punha fogo e clareava a cidade. E o que ele levava pra casa era o cansaço do porco. A tia, a mulher dele, xingava, velho, horrível, mata tanto porco, só traz o cansaço. Só traz o cansaço. E é o que fazia. Mas eu não achei ruim, não. Não, mas é o que eu tô falando pra ele aqui. Eu fico aí bobo. Lá na Bahia, que eu tive lá em Troncoso, eu fui na feira lá, eu só não vi lá na feira do boi o couro. O resto tinha tudo. Tinha a língua, tinha a cabeça, tinha a pé, tudo. Tripa, mandatuma, barrigada. Isso faz, né? Cansaço. Eu fiquei bobo de ver. Não, peraí, o Festa também não viu. É, o fé, foi isso, o único. Mas no mais, eu só não vi o couro do boi lá. Não, mas lá pro Nordeste a turma come mais pedaço que nós aqui, é. Eles aproveitam mais. Não, eu fiquei bobo de ver. Olha, na frente só aqui é tudo pendurado assim. Mas lá então... O porco, você abre o porco no meio e pendura lá. Você chega lá, eu quero um quilo, com a faro, você corta direto. E é no tempo assim, né, quer dizer? Não, no tempo. É. Olha, eu fiquei assim, falei, mas não é possível. Lá, eu falei... Lá é outro mundo. Lá no lugar nosso, lá você... Se fizer isso, eles vão prender a gente. É, estou aí, né? Cada lugar tem seus costumes. A gente vai pesar aqui de 50 e 50 quilos. 50 e 50 quilos. É. E daí o tempero você faz certinho, cada 50 quilos é um tempero. É quanto de sal cada 50 quilos? É um quilo de sal. Mas de sal com alho já misturado? Já não? É, sal com alho misturado. Misturado. É um quilo de sal. Que história é essa de alho bento? É sério? É sério. Mas como é que faz pra isso? Pra benzer isso aí? Esse alho aqui foi plantado na sexta-feira maior, antes do sol nascer. Ah, tá. Você que plantou? É, isso aí era costume do meu pai. Eu plantei 21 dentes de alho. Sexta-feira maior, antes do sol nascer. Mas tem que ser 21 o número? Não, pode ser... Qualquer número. Qualquer número. Tá, mas e aí... Mas eu só tinha 21 dentinhos e eu plantei. Então esse alho se considera bento. Mas daí é pra você usar pra abençoar a festa. É, abençoar a festa. O aniversariante. O aniversariante. Essa é uma lenda do... Legal, gostei dessa. Se você fez, pode mostrar pra você lá na horta. O pé dele tá nessa altura. Foi esse ano que você plantou, né? Porque ele tá meio verdinho, né? Tá verde ainda. É. Eu arranquei lá por causa disso, mas ele tá verde ainda. Só tá faltando o vinagre aí que chegou atrasado, né? Vai chegar atrasado. Ô Barrinha, você falou que não usava óleo, mas agora você tá usando aí. Que história é essa? Conta aí direito. Não combina? Porque no churrasco usa, né? Mas eu, pra mim comer, não. No dia a dia seu, não. Esse aí vocês estão temperando pra 50 quilos só, né? 50 quilos. Cada 50 quilos... Um quilo de sal. Um quilo de sal, um quilo de alho.
E dois de vinagre, no caso, ainda tá faltando. Esse tempero é que você usa mesmo, não? É, foi você que deu ideia do barrinho de fazer isso aí? É, ele. Só que nós sempre uso. Ah, você aprendeu com ele mesmo. Ah, você aprendeu com ele mesmo? Será que vem lá de trás essas medidas? Ah, isso é antigo. Olha, ele tá trazendo outro negócio ali, meio doido. É o óleo, é o vinagre. Ah, já tem vinagre então aí. Ah, você tinha um pouco de vinagre. Tem 2 litros aqui. Um litro, cara. Deixa um pro outro. Aí é. Ô Barrinha, essa medida, esse tempero aí do 1 kg de sal para 50 kg de carne e vinagre e óleo. E óleo. Onde é que você aprendeu isso aí? Isso aí já é antigo, né, Silvio? Não, porque o Silvio falou que aprendeu com você, então eu quero saber de onde você aprendeu. Eu aprendi isso aí, para dizer a verdade, com um tio meu. O tio Costa matava muito a criação, entendeu? Então eu aprendi com ele. O tempero 20%. Aí se você queimar um pouquinho, 22%. Senão passa o. Porque a carne sem sal é ruim, mas sargado também. Nossa, é horrível. Então uns usa. Eu gosto mais do vinagre na carne. O outro usa o limão. Ele gosta mais do vinagre. Limão. Mas eu gosto mais da carne, do vinagre. Porque a carne que nós temperamos, assim, o cachorro não come. É, né? Não sobra pra ele. Eu já aprendi essa, Barrinha. Tanto escutar, eu já aprendi. Vai ficando esperto, né, Chico? Agora tô ficando. É o senhor que faz aniversário hoje? Sou eu mesmo, Chico. Então nós vamos ensaiar um negócio aqui, porque eu falei pra ela dar o presente, mas ela quer que eu dê o presente. Então daí vai ter que esperar, né? Agora é ela que vai filmar isso aí. Você tá muito bonito, Barrinha. Eu nunca vi você assim. Eu já era, mas eu até não fico assim, porque eu já sou bonito por natureza. É, pra não bafar então, demais. Então, você, né? Assim, você achou mais estranho. Nossa, ainda, não senhora. Achou? Dá um abraço no aniversariante que eu vou filmar você. Dá um abraço no aniversariante. Ô, Barrinha, isso aqui é uma lembrança que a gente quer que... A gente queria procurar um negócio pra que ficasse guardado com você, porque você ia gostar. Agora, o que o Barrinha gosta? Eu não sei, eu falei pra Adriana, compra uma camisa pra ele, aquelas azul que você usa. Aí ela falou assim, não achou em São Bento, não tinha. Daí ela comprou uma faca da cabeça dela, daquelas que você gosta. Que beleza. Você acredita? Daí o cara falou que é um negócio de Kombi, uma não sei o que de Kombi. Sei lá o quê. Mas eu quero que você abre isso, só guarda. Vê se o cara não me enganou, Barrinha. Não, ele não vai saber assim. Não. Tudo que é dado de bom coração, não. Vê se o cara não me enrolou aí, Barrinha. Não tem tamanho, né? Não tem tamanho. Ele falou que pra caber na sua cinta. Não era sua essa faca, não, né? Não era sua que desapareceu e depois voltou, não, né? Esse é relíquia. Rapaz, então, essa é do fundo do baú. Isso é relíquia. Então, é pra você matar muitos porcos, muitos aniversários, muitas festas. Ele falou saúde, que ia caber na Deus sua quiser. Cinta pra você furar os porcos. E é do caminho, porcos. Né? Obrigado, Barrinha. Você merece, viu, Barrinha? Você merece isso e muito mais. Olha, e é culpa dela, porque ela acertou. Isso é relíquia. Isso é, você viu que eu tinha uma coleção? Ainda, mas eu nem sabia, eu não falei pra ela da coleção. Não, ela comprou sem saber. Eu tenho coleção. É, tem coleção. O Chico depois falou pra mim quando eu cheguei. Comprou a coisa certa, Barrinha. Que beleza. Vai lá cuidar do seu, sua festa. E, tchau, Barrinha. Tá lindo. Tá gato. Maravilhoso.
conhecer todos os amigos. A gente tem uma festinha aqui, fica sempre... Acende a luz! Acende a festa. Luz! Você faz uma festa, se não tiver amigo, não tem... Não tem. A gente fica muito agradecido de ver toda pessoa que está aqui, de longe, de... Pessoa que não é da família, mas considera a gente como família. Entendeu? Eu acho muito importante isso. Eu sinto falando assim, eu toda a vida fui um pobre, mas sou um pobre de gosto, entendeu? Porque se alguém não gosta de mim, mas eu gosto de todo mundo. Aê! Porque a minha mãe veio falando assim, filho, a pessoa veio falar mal da gente, mas estamos falando aí, ele está até lembrando da gente. Fale bem ou fale mal, mas fale de mim. É isso aí. Muito bem. A família que deu espaço aqui. A família do seu João Alvinho, que a gente está aqui, porque há 5 anos atrás, ele queria que nós estivéssemos aqui. E a gente foi deixando, infelizmente ele faleceu, mas ele está aqui, a minha mãe faleceu, mas ela também com certeza está aqui. O seu Alfredo, que o convite também foi para ele. Os 3 estão no céu, mas estão presentes aqui com certeza. E a gente agradece a toda a família do seu João Alvinho, o Sandro, a Lourdes, a Adriana, que abriu as portas para receber a gente aqui, para receber todos vocês. Isso não tem preço, viu, gente? A minha ideia era só já sentar a casa, vou ir a São Paulo, a
Tchau.